Abra sua Bíblia, por favor, no livro do profeta Abacuque. Ache o meio da sua Bíblia aí do Antigo Testamento. Venha voltando, é o quinto livro. Fica mais fácil para você achar, que talvez não tenha tanta familiaridade. Livro do profeta Abacuque. Vou ler alguns versículos. Capítulo 1 e o verso 1, depois nós vamos para o último capítulo. Diz assim a palavra de Deus, eu aguardo enquanto os irmãos acham, não é um livro muito comum, então, normal que se tenha um pouco de dificuldade em achar ele, a gente aguarda. Capítulo 1, verso 1 até o 4, diz assim a palavra de Deus. O peso que viu o profeta Abacuque, até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? Gritar-te, ei, violência, e não salvarás? E por que razão me mostra a iniquidade e me fazes ver a opressão? Pois que a destruição e a violência estão diante de mim, havendo também quem suscite a condenação e o litígio. Por, por esta causa, a lei se afrocha e a justiça nunca se manifesta, porque o ímpio cerca o justo e a justiça se manifesta distorcida. Agora vá para o final do livro, capítulo 3, do verso 16 ao 19. Nós vamos ler e diz assim: Ouvindo eu, o meu ventre se comoveu, a sua voz tremeram os meus lábios, entrou a podridão nos meus ossos e estremeci dentro de mim. No dia da angústia descansarei. Quando subir contra o povo que invadirá. Com suas tropas, o 17 diz assim porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o produto da oliveira, e ainda que os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja gado. Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação, o Senhor Deus é a minha força. E fará os meus pés como as das servas, e me fará andar sobre as minhas alturas. Amém? Esse é um texto que muito conhecido de todos nós, tem diversos hinos a respeito dele, mas o que eu tenho desejo de falar aos nossos corações nessa noite é esses problemas que enfrentamos na vida de uma forma geral, e sempre problemas que nos surpreendem, e adversidades que. Na grande maioria das vezes continuamos pedindo a Deus e insistindo e não compreendendo, porque nós temos o costume e é bom que se faça planos, projetos e, e intenções para as nossas vidas. E na grande maioria das vezes nós não temos controle sobre tudo. Talvez tenhamos controle sobre aquilo que compramos e compramos e calculamos e vemos que temos condições para pagar e, e Pagamos e, na maioria das vezes, conseguimos ter controle. Mas existem muitas coisas que nos faltam o controle. Existem muitas coisas que nós não podemos controlar. E esses, essa falta de, de controle é exatamente as contingências da vida. Nós podemos, na grande maioria das vezes, sair de casa e não voltar mais. Nós podemos sair para fazer algo que seja um, um lazer, um passeio, uma viagem. E talvez não regredirmos ou não voltarmos para casa. Isso não tem como nós prevermos. Nosso desejo é que a gente saia e volte e tudo corra bem. E amanhã a gente esteja dizendo: Olha, foi muito bom, nosso passeio foi agradável, e entre outras coisas. O que, na maioria das vezes, nós não podemos dominar e controlar. Ou dizer assim: Senhor, eu estou vendo na minha frente um carro, vai bater de mim, em nome de Jesus está repreendido, joga esse carro para o outro lado. Isso não vai acontecer. Às vezes nós nem vamos perceber que ele vai bater, quando viu já bateu, quando viu o acidente já aconteceu, quando viu a gente já passou por alguma coisa que está fora do nosso controle. Mas nós olhamos para essas situações e todas as vezes nós saímos de casa e dizemos: Senhor, nos guarde pelo caminho, nos livre pelos perigos das estradas, dos perigos das estradas, nos livre de qualquer tipo de enfermidade, de problemas. Nós cremos assim. E por isso nós buscamos isso. Mas quando essas adversidades ou contingências da vida nos acometem, a gente fica buscando um porquê das coisas. Nós ficamos às vezes nos culpando das coisas. Nós ficamos, às vezes, querendo achar motivo para dizer assim: olha, eu acho que isso aconteceu por culpa minha, por um pecado que talvez eu cometi há 20 anos atrás, e hoje eu estou colhendo esse pecado. Numa interpretação equivocada de Deus e da palavra de Deus, as pessoas fazem isso. Ah, essa pessoa está com um problema no casamento e agora Deus está punindo ela, e porque Deus está punindo ela, ela está com essa enfermidade, não temos base bíblica para isso, essa não é o tipo de forma que Deus age, essa não é a maneira que Deus age. Eu sinto às vezes o dó das pessoas que são interpretadas ou interpretam a Bíblia dessa forma, porque carregam o peso da culpa que Jesus levou sobre si, porque trazem para os seus ombros uma culpa que não é dela. São os problemas da vida e não é culpa dela, são as contingências que nós não temos controle. Então, meus irmãos, eu quero dizer para os irmãos nessa noite que Deus, Ele é capaz de fazer com que nem sempre nos esclarecendo todas as coisas, você tenha paciência e tenha calma, que Deus está no controle de todas as coisas. Nem sempre Deus vai dizer eu estou fazendo isso ou deixei que isso aconteça por esse motivo ou por causa daquele outro motivo, mas Deus vai nos conduzir crendo que ele vai ou continua no controle das coisas. Mesmo que ele não dê todos os detalhes, porque Deus não precisa dar detalhes. Deus só precisa mostrar para nós que ele continua sendo Deus de todas as coisas. Eu consigo olhar dentro do texto que lemos, ou todo o livro do, do profeta, que é bem pequeno, dá para você ler aí bem rápido na sua casa depois. Você vai perceber que o Abacuque está com um problema. O Abacuque tem alguns problemas aqui para ser resolvido. E provavelmente esses problemas que vão ser resolvidos, ou vão tentar ser resolvidos, ele começa muito antes. Porque parece que na escrita do texto o Abacuque já está tenso, o Abacuque já está sem paciência. O Abacuque já está fazendo aquilo que muitos hoje nos ensinam que não deve ser feito. Não questione a Deus. Tem até um hino aí muito bonito que vão dizer questione o adora, né? Que você talvez não pode questionar. O hino é bonito, Eu não estou criticando o hino, os irmãos que gostam do hino, não tem problema nenhum. Eu acho também muito bonito, mas você pode questionar a Deus. Você pode chegar diante de Deus e dizer: Deus, por que, que isso está acontecendo? Eu não sei se Deus vai te responder necessariamente dessa forma, mas você pode levar as suas queixas para Deus. Foi o que a nossa irmã acabou de falar aqui. Na oração, traga as suas queixas, traga as suas ansiedades, traga os seus problemas, e parece que o profeta faz algo bem parecido com isso. Ele chega diante de Deus, parece que revoltado. E ele diz para Deus, Senhor, até quando? Até quando, Senhor? Eu não estou aguentando mais. Senhor, o Senhor não está vendo? Parece que Ele está conversando com Deus e dizendo: Senhor, tem algum problema aqui que não está muito certo. O Senhor não está vendo, ou o Senhor não percebe que eu não estou suportando mais esse problema que eu estou vivendo. E até quando o Senhor vai deixar isso acontecer na minha vida? E aí a gente olha para um profeta que parece que está fora da curva, porque você vai olhar para todos os outros profetas e ou todos os outros é, escritos proféticos e o começo do livro vai ser totalmente diferente. Você vai ver o cara se identificando, profeta Jeremias, filho de não sei quem, na época do reinado de fulano de tal, profeta de não sei da onde, o rei. E o profeta não tem essa característica abacuque que começa fora da lógica. Parece que ele não está apresentando Deus para o povo como os outros fazem, mas ele está invertendo, ele está dizendo, Deus, olha o seu povo, está mudando a característica profética de todos os outros profetas, dizendo assim: Senhor, o Senhor não está percebendo o que o seu povo está vivendo. Então parece que ele está vindo diante de Deus mais com uma perspectiva de salmista do que de profeta, propriamente dita. Porque o salmista que é esse que vem rasgar as vestes, o salmista que é esse que vem com o coração quebrantado, o salmista é aquele que não poupa palavras para dizer: o que está sentindo? A minha alma está abatida, eu tenho desejo de morrer, os meus ossos estão apodrecidos. Esse é um, um profeta diferente, que vem com características da, da nossa vida. Ele está dizendo, você pode chegar diante de Deus com todas as suas limitações e dizer o que você achar melhor. Você está dizendo, meu irmão, tenho certeza. É o que o texto está nos mostrando. Não que nós vamos chegar diante de Deus e insultar a Deus, mas nós vamos pôr para fora tudo aquilo que nós sabemos que o nosso Deus pode entender. Tudo aquilo que nós sabemos que. A, a situação gerou em nós e nós estamos aflitos, e nós estamos angustiados, e nós não sabemos que caminho tomar, e nós estamos dizendo: Senhor, o Senhor não está percebendo, o Senhor não está vendo até quando, ou seja, quanto tempo o Senhor vai demorar para intervir na minha causa? Quanto tempo o Senhor vai olhar e fingir que não está vendo? Todas essas perguntas podem ser embutidas nessa afirmação. Quando o Senhor vai perceber que eu estou sofrendo, se é que o Senhor não percebeu ainda? Ou o Senhor tem prazer no sofrimento e não me disse nada. Então nós olhamos para o texto e nós começamos a perceber que ele tem algumas situações que implicam. Essa capacidade de vocês dizer assim: Olha, eu vou dizer tudo que eu preciso dizer para Deus. Em vez da gente ficar ali orando, olha, exaltado, enaltecido, quanto na verdade a gente quer dizer até quando? Quando na verdade assim, a gente quer dizer: Eu não aguento mais. Senhor, eu vou jogar a toalha. Eu estou abandonando, Senhor, já não tenho mais forças. E você está lá dizendo: Olha, lindo Deus, maravilhoso, exaltado, porque os irmãos estão cantando. Não, meus irmãos, não vamos fazer isso. O senhor procura aqueles que têm um coração sincero, contrito e quebrantado. Aleluia. Se há porventura esse coração no meio de nós, na sua oração você rasgue ele e diga verdadeiramente tudo que você está sentindo. Não precisa ninguém ouvir, mas diga para o Senhor. Se você estiver em casa aí, você rasga mesmo. Agora se você estiver aqui, e você quer ser aquele particular com Deus, fale você com Deus, mas rasgue o seu coração. É de fato, nós temos percebido que não é sem propósito, mas é com propósito, nosso pastor tem mudado a liturgia do culto. Você tem mais tempo para falar com Deus. Nós temos dois períodos de oração. Então você pode fazer isso. Se talvez a correria da vida, do dia a dia, os problemas, entre outras coisas, não lhe proporcionou esse minuto, faça isso. Até o final do culto, nós vamos orar novamente? Faça isso. Então o, o Abacu que está diante de um problema que ele está dizendo, olha, Senhor, eu clamarei, e parece, pode ser que eu esteja equivocado, mas parece que, os, que, o, que o profeta está um pouco irritado. Parece que o profeta está um pouco fora da, da... Sabe aquela hora que você está bem fora da, do, do normal, já está perdendo o controle da situação, e ele está dizendo, eu clamarei, e clamar não é falar baixo, clamar é falar em alta voz. E depois ele diz, e tu não me escutarás? É essa, esse peso de responsabilidade ou de sentimento que nós temos quando nós oramos, oramos, oramos e oramos de novo e não obtemos a resposta. Quando nós sofremos, choramos e sofremos e choramos e não obtemos resposta. E o que, que a gente diz? O Senhor não está me ouvindo. Aí eu olho lá para um salmo que eu esqueci o número dele, mas eu me lembro do que ele está dizendo: que ele diz assim, porventura, se Deus fez o ouvido, não o ouvirá? Então é uma pergunta que talvez, se o Senhor Jesus não está nos escutando da forma que nós, deve, nós achamos que ele deveria escutar, é porque o Senhor Jesus tem algumas coisas que ele está fazendo, diferente das nossas perspectivas. Então ele vai ainda insistir, gritar-te-ei violência e não, não me salvarás, ou não salvarás? Então ele está clamando, está gritando, está orando, está esperneando, está quebrantado, está agoniado, está tudo junto aqui dentro desse texto. E ele está enfatizando, porque nessa coisa de repetir as mesmas coisas, é a ênfase que ele está dando para essa situação que ele quer demonstrar para nós que estamos lendo. E o Senhor não vai me salvar? Salvar aqui não tem ligação com salvação de ir para o céu, mas é retirar dessa situação? Até quando o Senhor vai me permitir viver isso? Até quando o Senhor vai permitir que as coisas aconteçam da forma que estão acontecendo? Então, não tem como nós olharmos para um texto como esse e não termos uma série de problemas aqui, e não termos uma série de coisas para dizer assim: esse cara está dizendo tudo o que eu queria dizer. Porque nós cremos em um Deus que é dono de todas as coisas e controla todas as coisas. E quando a gente percebe que as coisas saíram do nosso controle, a gente acha que Deus perdeu o controle também. Quando as coisas acontecem e parece que nós estamos fora daquilo que planejamos, nós achamos que Deus também não controlou esse momento. Porque não é possível que tem coisa ruim acontecendo e Deus está no controle, sendo que Deus é bom. Então, se Deus é bom na nossa mente, só poderia acontecer coisas boas com a gente. Sermos sempre felizes, sempre alegres e não temos problemas. E na verdade a vida não é assim. E, Na verdade a vida ela é um pouco diferente. A vida ela tem problemas, adversidades. E às vezes ela é mais triste do que feliz. Às vezes ela tem mais problemas do que soluções. E aí você vai dizer, meu irmão, então você está dizendo que eu nasci para ser infeliz? Não, eu estou dizendo que Deus continua no controle. Eu estou dizendo que Deus está trabalhando por aqueles que nele esperam. Eu estou dizendo que Deus não deixou de cuidar do seu povo. Eu estou dizendo que mesmo o profeta diante de toda essa agonia, ele estava ainda falando com Deus, porque ele estava certo que Deus responderia. Porque quando nós estamos diante das nossas angústias e vamos para falar com Deus, é porque nós cremos que Deus vai fazer alguma coisa. Porque se eu não acreditasse eu não oraria. Para que falar com Deus se eu não acredito que Ele pode fazer alguma coisa? Eu estou perdendo meu tempo. Porque a Bíblia diz que aqueles que se aproximam de Deus, é necessário que creia que Ele exista. Então nós temos que acreditar para que Deus possa fazer alguma coisa. E aí, nós vamos olhar e vamos perceber que o Abacuque tem um problema diferente. O Abacuque está com uma situação aqui equivocada, porque o Abacuque está tá percebendo problemas, e nesses problemas, ele está sofrendo por conta desses problemas e ele quer que Deus intervenha. E que problema que é esse? O Abacuque está vendo pessoas invadirem a cidade de Israel, Jerusalém, de, de certa forma, ele está vendo que Deus vai permitir que os caldeus invada aquela cidade e cause uma série de problemas. E ele está indignado com isso, ele está dizendo: "Como é que o Senhor pode permitir que o injusto venha causar problemas para o justo? Como é que o Senhor permite que nós venhamos padecer sendo que nós somos justos? Como é que o Senhor permite que o cristão sofra? Como é que o Senhor permite que esses que são mais injustos do que os justos Façam mal para o justo. E a gente olha isso passa na vida, no dia a dia. Nós sofremos por conta de pessoas que na nossa ótica não deveriam fazer com que a gente sofra. Não deveria colocar eu ou você em problemas, porque nós dizemos nós somos justos, cremos em Jesus e achamos que a felicidade está garantida. Mas o Senhor Jesus Cuida dos seus, e esse problema de Abacuque, ele está dizendo assim: Senhor, o senhor não está vendo isso? O senhor não está vendo a iniquidade? O senhor não está vendo a violência? O senhor não está vendo os problemas sociais que nós estamos enfrentando? E o senhor permanece aí, sem fazer nada? Porque o que nós queremos, meu irmão, desculpe a expressão, é que Deus venha com vingança, e que se alguém nos fez mal, a gente quer que a pessoa pague dobrado. Ou não é assim? E é isso que o Abacuque está querendo também. Você vai dizer, oh, irmão, profeta. É profeta, mas é como nós. E ele estava dizendo assim, olha, senhor, eu senhor não acredito que o senhor está vendo. Os teus olhos não podem ver a opressão. E o senhor está permitindo essa maldade acontecer com os teus filhos. E não está fazendo nada. E o Senhor não está se mexendo, mas então eu vou dizer uma coisa para o Senhor, Ele está quase dizendo que é a culpa do Senhor o que eles estão dizendo. Por causa disso, a lei se afrocha. Porque o Senhor não vinga, porque o Senhor não comete, faz com que a justiça seja para todos, ou principalmente para eles que nos ofendem, a justiça está frouxa O Senhor não tem capacidade de julgar, é isso que ele está dizendo para Deus. Deus parece que na concepção do Abacuque aqui no começo saiu do trono. Perdeu o governo. Não governa mais, não controla mais, não dirige mais porque ele não está entendendo o que o Senhor Deus está fazendo com essa nação. E aí a gente pode vir e olhar para um profeta em crise que não está conseguindo entender como é que um Deus que fez aliança com o seu povo, que cuidaria do povo, que estaria no meio do povo, permite o mal acontecer. Esse é um grande problema. E é que todos nós padecemos por isso e não sabemos explicar. Por que é que um Deus bom permite a maldade? Por que é que Deus deixa que o, o, o Caim matou Abel? Por que é? Não deveria ter lá... Não, não, não. Vai matar, não. Não, não, não. Não vai pecar, não. Não, não, não. Como é que seríamos? É a nossa maldade, os nossos problemas, a humanidade caída que faz com que o mal aconteça. E o nosso Deus não deixa de ser bom por causa da maldade do mundo. O nosso Deus continua sendo bom. E o nosso Deus sabe tudo aquilo que ele pensa ao nosso respeito. E os pensamentos dele, por mais que diante da maldade que nós estamos vendo ou passando por ela, o Senhor usa o mal para os seus bons propósitos. Ele ainda continua no controle também daquilo que nós achamos que ele perdeu o controle. Mas ele está ali controlando de forma que a gente não percebe. Mas quem dera a Deus hoje, nos abra o um entendimento e nos faça ser capaz de acreditar que Deus trabalha por aqueles que nele esperam e nos faça capaz de acreditar que o Senhor não perdeu a mão do mundo. Deus não saiu do trono. Deus não perdeu a sua soberania. Deus continua lá. E Deus está lá ouvindo as nossas orações. E ele se põe diante disso. E ele está dizendo assim, olha, Senhor. Olhe por mim, mas também olhe pelo seu povo. E seja capaz, meu Deus, de ver que tudo está acontecendo e parece, ou me parece, que o Senhor não está enxergando. E tudo aqui começa numa relação bem, bem clara de conversa, de um diálogo, entre que Deus está falando ou mostrando as coisas para o profeta e o profeta está, de certa forma, compreendendo. Mas Deus não dá tantas respostas assim para ele. No capítulo 2 desse mesmo, desse mesmo livro que nós estamos lendo, o profeta vai dizer assim no verso 1. Sobre a minha guarda estarei e vigiarei para ver o que falará a mim e o, que me, e o que eu responderei quando for arguido. Então o Senhor me respondeu e disse, escreve a visão e torna bem legível sobre tábuas para que o que passa, o que possa, para que a possa ler... Quem passa correndo? Porque a visão é ainda para um tempo determinado, mas se apressa para o fim e não o enganará. Se tardar, espera-o, porque certamente virá e não tardará. Eis que a sua alma está orgulhosa, não é reta nele, mas o justo, pela sua fé, viverá. Então, você percebe que o, o Abacuque ele tem essas questões e ele vai dizer assim: Olha, eu vou fazer uma coisa. Eu vou lá ser sentinela e eu vou orar neste momento e eu só vou sair de lá quando o Senhor falar comigo. E parece que é uma coisa que nós não temos, que é essa perseverança de dizer eu quero que o Senhor fale comigo. Nós mudamos ou nós invertemos o caminho e nós dizemos assim, Senhor, eu vou lá atrás daquela irmã ou daquele irmão profeta, dono da revelação, e ele vai falar para mim o que, eu, que, o que eu tenho que fazer. Aí vai lá, toma uma profetada daquelas boas, aí sai, toma a decisão e depois coloca a culpa em Deus. E aí Deus é o culpado. Não ele que não foi esperar na resposta de Deus. Se Deus quer usar aquele lá que você acha que é da profecia, que Deus mande ele vir falar comigo. Eu não vou atrás dele. E melhor ainda, faça o que o profeta disse: Senhor, eu quero que o Senhor fale comigo. Porque aí você vai estreitar a sua relação com Deus. E dentro desse estreitamento de relação, você vai continuar cada dia mais confiando em Deus. E diante disso que o, o profeta diz, o profeta vai dizer: "Olha, eu preciso agora fazer uma placa em que as pessoas quando passem saiba o que está acontecendo." E diante dessa perseverança e desse, desse desejo de que conte para os outros aquilo que é testemunho da sua fé, perceba que a experiência de um homem, ela serviu como exemplo para nós, para que nós venhamos viver e perceber que essas pessoas têm conflito também. Sabe quando a gente passa pelo problema e a gente está dizendo assim: só eu tenho esse problema, ninguém tem o um problema do tamanho que eu tenho, ninguém sabe a dificuldade, ninguém sabe o tamanho. Aí a gente conversa com alguém e fala: Meu Deus, eu estou bem, hein? Eu é que não queria estar na, na situação dessa pessoa. Porque, meus irmãos, todo mundo tem adversidades e todo mundo tem problemas. Está aqui registrado alguém que teve um grande problema. E ele estava dizendo assim, eu preciso ter resposta para um dia, as pessoas vão me perguntar e eu vou responder para eles. Mas eu vou responder como? Escreve numa tábua bem grande para que quando as pessoas passem correndo elas saibam. E uma das primeiras coisas que ele vai escrever é que o justo viverá por sua fé. E aí a gente olha e parece que há um, uma, uma, umas, umas coisas que a gente vai percebendo diante de um texto, quando um homem vai para diante de Deus e está dizendo assim, Senhor, parece que o Senhor não está vendo, parece que o Senhor não está percebendo, parece que o Senhor não está ouvindo, aí o cara vai dizer mais embaixo, mas o justo vai viver pela fé. Então, se nós não cremos que ele está vendo, ouvindo e agindo, e intervindo na nossa história, como é que a gente vai conseguir viver pela fé? Parece bem contraditório. Quando começa um texto diante de um camarada que está questionando Deus, uma expressão que alguns usam colocando praticamente Deus na parede, e aqui ele está dizendo: olha, Deus está dizendo para nós que o justo vai viver por sua fé. E você começa a perceber que essa invasão contra essa nação, Deus está dizendo assim: vai ter aí um remanescente que vai sobrar desse meio aí. Porque a nação de uma forma geral estava distante de Deus. E Deus puniria essa nação por causa do seu pecado. E claro que uma punição pedagógica a fim de que o povo nunca mais adorasse a outros deuses. Que no pós-exílio ele nunca mais adoram outros deuses. Mas Deus está aqui, mediante a tudo isso, fazendo o que? Estimulando a fé dos irmãos. Estimulando a fé dessas pessoas. Então, para que se servem problemas da vida? Para que, que serve a diversidade? Para nos dar experiência, meu irmão. Para te dar maturidade cristã. Para que você deixe de ser uma criança. Para que você saiba que nem tudo acontece do jeito que a gente quer. Para que a gente tenha certeza de que o nosso Deus tem coisas maiores, mais altas, incompreensíveis para nós. Para você saber que Deus tem caminhos que não são os nossos caminhos. Para você saber que Deus não escreve por linhas tortas. Deus endireita as linhas e escreve por elas. Porque o nosso Deus é perfeito. Deus não faz bagunça, meus irmãos, Deus está disposto a trabalhar nas nossas vidas, e meus irmãos, eu não sei você, mas eu, para ser transformado, vai demorar um pouquinho, né? As mudanças na nossa vida não acontecem de um dia para a noite, para Deus moldar o seu caráter, para você poder olhar para trás e dizer assim: nossa, como eu sou diferente do que eu era. Quanto tempo se passou para você perceber isso? Quanto tempo se passou? Para você poder olhar e dizer assim: hoje eu não sou mais aquele moleque, hoje eu não sou mais aquele menino, hoje eu sou um cristão de verdade. Quanto tempo, meus irmãos? Então queira Deus que nós venhamos ser capazes de, em detrimento do tempo, em detrimento dos anos que se passam, a gente permaneça e fala, Senhor, que eu permaneça, a fim de que o Senhor molde o nosso caráter. A fim de que os tempos passem, que os dias se vão, que os cabelos se vão junto, mas que a nossa fé não vá junto com os cabelos. Que os problemas da vida não levem a nossa fé, que as nossas queixas diante de Deus não nos diminua, mas nos faça se aproximar de Deus. Que os nossos problemas nos façam ser maiores e não menores. Mas não maiores em, em, em querer se aparecer, mas maiores em, em crer em Deus, em ter uma fé aumentada. Porque quando eu olho para a palavra de Deus, eu vou ver que parece que o profeta está dizendo assim: Senhor, eu quero que o Senhor me responda. Por que é que as pessoas sofrem? Por que é que o mal está aí? Por que é que o Senhor vai permitir que o ímpio faça mal para o justo? E o Senhor começa a responder. E a resposta de Deus não é a resposta que o profeta quer ouvir. O profeta começa a receber uma série de condenação para aqueles que fazem o mal, para os injustos, para aqueles que roubam, para aqueles que não não agem de forma digna com o seu irmão, para essas nações que vão invadir Jerusalém. Tem toda uma consequência para tudo isso. E aí você diz: meu, mas eu perguntei uma coisa e o senhor está respondendo outra. Eu queria saber qual que é o problema do mal, eu queria saber por que o senhor não intervém. E o senhor está respondendo outra coisa que não tem nada a ver com a pergunta. Aí você olha e parece que Deus está dizendo para ele assim, você não está entendendo? Eu vou falar de outra coisa para você. Fica aí na sua e presta atenção no que eu vou falar. E ele começa a dizer, olha, ai daqueles que fazem mal para o justo. Aí daqueles que é, é, juntam para si coisas que não é sua. Aí daqueles que roubam. Aí daqueles que fazem imagem de escultura dos ídolos, dos idólatras. Deus começa a responder: o que, que tem a ver idolatria com injustiça, com, com mal? Com... Aí você começa a perceber, não. Deus está dizendo que o problema deles é que toda essa nação parece que está aqui dentro desses problemas. Ele está dizendo para ele: olha, sabe por que está acontecendo tudo isso? Porque está cheio de gente aí no meio de vocês do povo de Israel, injusto, pessoas que estão se beneficiando dentro, do, ou na relação de patrão empregado, dentro, e ficando rico por causa disso, estão subjugando os outros, estão roubando pessoas, tem gente aí no meio de vocês de idólatras, e Deus está dizendo isso, parece que de forma diferente do que ele está querendo saber. E aí a gente começa a perceber, e ele entra no capítulo 3, e o capítulo 3 ele é algo totalmente diferente, porque o capítulo 3 é um salmo, é uma linguagem de salmo, totalmente de, de poesia, diferente, só que aqui, ele faz o profeta tirar o olho do seu problema em si, dos problemas sociais, e olhar para a grandeza de Deus, isso modifica, isso muda tudo. Mas inicialmente, no verso 2, ele vai dizer assim: aquilo que talvez é mal compreendido de uma forma geral e usado com outro, entre outro contexto. Ele vai dizer, ouvi, Senhor, a tua palavra e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos. E no meio dos anos faz a conhecida, e na tua ira lembra-te da tua misericórdia. Esse texto é usado para pregar sobre avivamento. E eu não achei ainda o avivamento dentro desse versículo. Só tem uma palavra viva, que pode ser traduzida como repita ou faze de novo. Aquilo que o Senhor fez outra vez, faz hoje de novo. E aí, o que, que ele está dizendo aqui? Senhor, eu estou temendo por tudo isso que o Senhor me disse. E o que, que o Senhor disse para ele? Todos aqueles ais que seriam julgamentos sobre a nação que seria um juízo que Deus derramaria sobre o povo. E ele está temendo diante disso, e ele está dizendo, repete, repete o quê? Repete a misericórdia, traz de novo tudo aquilo que o Senhor fez por nós, dá livramento para nós, Senhor, pelo amor de Deus. E ele vai dizer, olha, aviva a tua obra no meio dos anos e faz-a conhecida. Não foi o que o Senhor Jesus mandou ele fazer? Escreve numa tábua bem grande. Para que as pessoas, quando passar, percebam, ele é o pai do outdoor. Alguém que, quando você passa correndo, você consegue ler, tem que ser grande. Tem que ser perceptível. E ele está dizendo aqui, olha, faz a sua obra o que conhecida. Mas olha, Senhor, no dia da tua ira, lembra-te da tua misericórdia. O que, que ele está dizendo para que Deus tenha misericórdia desse povo? E não faça tudo aquilo que Deus estava dizendo que ia fazer. Se compadeça de nós, Senhor. Tenha misericórdia dos nossos pecados. Tenha misericórdia. Perceba que o foco mudou agora? Alguém que estava dizendo assim, Senhor, o Senhor não faz justiça. O Senhor não está vendo o que está acontecendo agora, está clamando misericórdia. Tem misericórdia de nós, Senhor. Veja que quando a gente começa a olhar para Deus de outra forma, desculpem, quando você deixa o seu problema e começa a olhar para Deus, você começa a ver que Deus tem misericórdia de você e cuida de você. E às vezes a gente está aqui, ó, Deus, Deus, Deus e Deus, por que, que o Senhor não vê, por que, que o Senhor não faz? E, na verdade, Deus tem muita misericórdia de nós. É muita, não é pouca, não, é muita. A Bíblia vai dizer que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos. As suas misericórdias não têm fim, renovam-se a cada manhã. E nós estamos aqui, ó, Deus, Deus, Deus e Deus está olhando, tendo misericórdia de nós. E quem dera ao Senhor tenha misericórdia de nós, meus irmãos. E continue tendo. Para que nós não venhamos cair nessa. Falta de compreensão da ação do Espírito Santo de Deus e ficar o tempo inteiro questionando. Questione, mas descanse em Deus e permita ou peça misericórdia. E na sequência do capítulo 3, você vai ver que ele vai começar a falar que Deus cobriu os céus com a sua glória. Você vai começar a perceber que Deus agora é engrandecido. Ele começa a louvar a Deus e o resplendor se fez como uma luz. Ele começa a dizer da grandeza de Deus, que Deus está controlando todas as coisas, os montes foram esmiuçados, o Senhor fendeu a terra com os seus rios, ou seja, Deus criou todas essas coisas. Então, se Deus tem controle sobre todas essas coisas, por que não tem controle sobre a situação que ele está vivendo? Então, é uma forma de linguagem ou metafórica para que você entenda que se Deus domina todas essas coisas que são bem maiores do que nós, por que não domina os nossos problemas do cotidiano? Por que não? Porque o Senhor controla todas essas coisas e eu, ele perdeu o controle. Ah, o Senhor disse lá atrás que tinha um propósito, uma promessa. Não, mas eu nem levo mais em consideração isso porque já, já perdeu de vista, né? Ah, já aconteceu tanta coisa na minha vida, eu já fui para tantos lugares que agora acabou-se, meus irmãos, se Deus prometeu, Deus vai cumprir. O Deus que nós cremos é o Deus que cumpre promessas, sendo elas aquelas que vão nos levar a lugares mais altos ou não. Quem dera sejam promessas agradáveis. Quem dera sejam promessas que nós estamos ansiando que ela se cumpra. Mas se não for, vai se cumprir, meus irmãos. E quem dera se cumpra, porque lá é o lugar onde Deus planejou para que eu e você esteja. Então, eu olho para esses versículos e eu começo a olhar e o povo vai dizer assim, olha, do 13 do 13 vai dizer, tu saístes para a salvação do seu povo. Para a salvação do teu ungido, tu feristes a cabeça da casa do ímpio, e descobrindo o alicerce, até o pescoço, ele está dizendo agora: o Senhor saiu ao nosso favor, o Senhor vem ao nosso encontro suprir isso que nós não estamos entendendo, ou resolver o problema que nós estamos aqui questionando tanto, mas aí o salmista parece que agora, desculpem, o profeta, também salmista, porque está escrevendo esse salmo maravilhoso, ele vai dizer o seguinte, olha, agora parece que a perspectiva dele a respeito de Deus está mudando. Parece que a ótica daquilo que ele via Deus no começo do, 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 do livro começa a ter uma modificação. E aí ele vai para o 16 e ele vai dizer assim, ouvindo eu, o meu ventre se comoveu. A sua voz... Tremeram os meus lábios. Essa capacidade de você expressar esse sentimento diante da capacidade de ouvir a voz de Deus, ela é muito importante para nós. Como é que você se sente quando Deus fala com você? Como é que você expressaria a manifestação de sentir a palavra de Deus indo de encontro com a sua necessidade? Ele está dizendo, olha, o meu ventre se comoveu, quase aquela dor de barriga, o fio da barriga, coisa desse tipo, quando você não tem o que fazer. Você está apavorado. A palavra veio de encontro com você, e você está dizendo assim, Eu vou ficar quieto aqui para ninguém perceber. Vai que as pessoas percebam que é comigo. E os seus lábios tremeram. E aí ele vai mais fundo, ele vai dizer, Entrou a podridão dos meus ossos, e estremeci dentro de mim. Cadê aquele camarada questionador do começo que está dizendo Deus até quando? Agora ele está dizendo eu estou tremendo, os meus lábios estão tremendo dentro de mim estou estremecido porque ele contemplou a grandeza do nosso Deus, ele percebeu que o nosso Deus controla todas as coisas e é muito maior do que ele pensava e ele está dizendo agora quando ele falar comigo eu estou trêmulo. Eu não sei o que eu faço, eu não sei qual é a reação correta para ter, mas ele está assim, tremendo todo, e ele está dizendo assim: no dia da angústia, eu descansarei. Veja que coisa maravilhosa: alguém que estava todo queixoso, reclamando, questionando, está dizendo: Senhor, se aquilo que o Senhor disse que vai acontecer com o seu povo acontecer, eu vou descansar. Ele está dizendo, meus irmãos, aqui você precisa é, compreender junto comigo que Ele não está no problema, Ele não está passando o problema, Ele está vendo que vai passar o problema. É aquele que morre na véspera, É aquele que está ansioso porque vai acontecer e eu estou apavorado. É aquela notícia que a gente suspeita que vai acontecer e a gente já está agoniado, a gente já está apavorado. Ele está quase morrendo na véspera. Mas Ele está dizendo assim, olha, se isso acontecer, agora, Ele está dizendo, eu vou descansar. Meus irmãos, e descansar em Deus é para crente, né? Ou não? Descansar em Deus é para crente, porque nós não queremos descansar, nós não queremos ter paciência, nós não somos capazes de dizer, Senhor, eu vou descansar. Porque para alguns, descansar é não fazer nada. Por que Não, você tem que fazer alguma coisa. Você tem que agir logo. Você tem que. Não, eu estou esperando na ação do Espírito Santo de Deus. Não, ser é preguiçoso. Ser é relaxado. Não, já devia ter feito alguma coisa. Porque nós estamos vivendo assim. Os dias estão fazendo isso com a gente. Ninguém descansa nem dormir direito mais a gente dorme porque tem um celularzinho que manda mensagem três horas da manhã para você e chega lá um gif né que é gif né aqueles negocinho que gif, gif. É. chega lá aquele negocinho lá as coisas estranhas que a gente está vivendo três horas da manhã não pode dormir aí chega um videozinho do irmão Jesus a gente não E eu vou dizer para os irmãos a gente traz isso para o nosso relacionamento com Deus a nossa cabeça vira um turbilhão, porque nós estamos vivendo dias de hiperatividade do cérebro. Nós não conseguimos parar de pensar. Se você falar assim, vamos descansar agora, vamos ficar todo mundo quietinho, cinco minutos, meditando. Alguém levanta e sai. O outro fica batendo a perna, que nem eu assim, ó. Batendo a perna. O outro vai. A gente tem alguma reação. Ou a gente está ali fingindo que está meditando e a cabeça está. Meus irmãos, Vamos orar para que Deus nos faça descansar. A Bíblia diz que nós encontraremos descanso para as nossas almas. Descanse em Deus, meus irmãos. Permita que o Espírito Santo faça aquilo que a gente não consegue fazer. Vamos encontrar em Deus descanso para as nossas almas. Em vez de encontrar em Deus mais problemas para as nossas almas. E aí ele vai encerrar o Salmo, no verso 17. E ele vai dizer assim. Não, no finalzinho do 16, onde nós estávamos, quando subir contra nós, o povo que invadirá com a sua tropa, ele está dizendo que vai descansar, mesmo quando essas tropas subirem. E aí o verso 17, que todos nós conhecemos de forma maravilhosa, diz assim: porque ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, ainda que decepcione o fruto ou o produto da oliveira e os campos não produzam mantimento, e ainda que as ovelhas da malhada sejam arrebatadas e nos currais não haja gado, todavia eu me alegrarei no Senhor. Perceba, meus irmãos, a diferença. Perceba como ele está falando a respeito de Deus agora. Perceba como ele muda completamente e quem der ao Senhor faça essa mudança conosco que seja hoje ou que seja no processo de que Deus está trabalhando nas nossas vidas que você possa dizer isso não importa antes ontem ou antes de ontem eu estava morrendo na véspera eu achei que ia acontecer e já estava apavorado mas ele está dizendo olha porque ainda mesmo que acabe todos os meios de viver Todos os meios de existência, que seja o gado, a malhada, o que quer que seja, o fruto da oliveira, o meio de continuar vivendo, eu vou me alegrar no Senhor. Mesmo que falte essas coisas, a capacidade de se alegrar, como, meu irmão? Como hoje nós vamos se alegrar assim? Como você vai ficar feliz assim? Olhando para um lado e não vendo a capacidade de sobreviver? Olhando para você e não tendo um lugar aonde possa ser abrigado, e você vai dizer para mim, estou alegre. Eu posso olhar para o meu Senhor e dizer, todavia eu me alegrarei no Senhor. Isso daqui, meu irmão, é uma ação sobrenatural do Espírito Santo. Isso aqui é um agir de Deus na vida do cristão que é capaz de estar na diversidade e encontrar em Deus a alegria. Não é gostar de sofrer porque ninguém gosta de sofrer. Não é dizer que está tudo bem porque sofrimento eu estou acostumado, ninguém acostuma com sofrimento, mas nós somos capazes de olhar para o nosso Senhor e dizer em Cristo ou em Deus eu encontro alegria, eu encontro satisfação para a minha alma, eu encontro motivos de me regozijar porque o Senhor tem misericórdia de nós. Então quando nós olhamos para isso, nós não podemos perceber neste profeta outra coisa senão. Uma capacidade de nos ensinar a se alegrar no Senhor, uma capacidade de ser capaz de eu e você ir diante da presença de Deus e falar o que nós quisermos e sair de lá cheio do Espírito Santo dizendo: Olha, eu agora estou alegre no Senhor, eu agora consigo enxergar o que eu não enxergava antes, eu agora sou capaz de ter os meus olhos postos no Senhor em vez de olhar para a diversidade eu consigo ver a grandeza do Deus que eu sirvo porque nós às vezes diminuímos o Senhor olhamos para o Senhor como se fosse um homem limitado como eu e você mas a Bíblia vai dizer lá no capítulo do Gênesis que só foi uma palavra e as coisas aconteceram e ali parece que há uma facilidade de Deus tornar o caos em cosmos, né? Porque o, o caos é interpretado ali como o mundo sem forma e vazio. Deus fez o cosmos, que é o belo, que é o, o, o cosmético, né? que é o bonito. Então, quem dera, simplesmente pela palavra de Deus, Deus transforme o caos da sua vida em algo belo, em algo bonito, em algo agradável. Para que as pessoas olhem e digam assim: Deus transformou tudo aquilo lá que você vivia, que para todos nós esse caos não tinha mais jeito, em algo bonito algo que Deus é glorificado. Em vez de olhar e dizer assim: meu, mas você está aí do mesmo jeito, não mudou nada, está na mesma situação, não. Deus transformou as nossas vidas para a glória de Deus. Deus embelezou-nos que seja com a presença do Espírito Santo, a fim de que? Que mesmo que falte. Eu me alegrarei no Senhor, mesmo que não tenhas motivo, se alegra no Senhor nessa noite. Mesmo que você olhe e diga assim, não há motivos, não há, não há o que me alegrar. Se alegre na misericórdia do Senhor e na capacidade e na possibilidade que temos de falar com Deus e Deus nos ouvir, mesmo que você ache que Ele não te escuta, mesmo que Ele não fez nada, ainda tenha Capacidade de dizer eu sou capaz de me alegrar no Senhor. Porque uma coisa que não é muito é, é, falada por nós é que alegria é um fruto do Espírito, ou um aspecto do fruto do Espírito, que ela é gerada por meio da ação sobrenatural do Espírito Santo de Deus. Mas parece que essa ação sobrenatural ela só acontece às vezes no meio do sofrimento. E quem dera ao Senhor nos ajude a manifestar essa ação graciosa do Espírito Santo. E o dia que alguém olhar para você e falar assim: nossa, você está nesse sofrimento, você está passando por tudo isso, você está triste desse jeito, você vai dizer assim: estou. Estou passando por isso, meu irmão, porque não é pecado se entristecer, nem chorar, nem se angustiar. Nós somos homens, nós, do, nós somos dotados de emoção. Mas nós vamos ser capazes de dizer assim: Olha, todavia, eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha salvação. E perceba, meu irmão, que eu acho mais assim: uma forma que o profeta vai falar ou vai escrever, diferente de tudo aquilo que a gente tem como lógico, que naturalmente a gente vai dizer: Não, eu entendo que o profeta fez tudo isso, se alegrou, porque talvez. Ele acreditava que Deus ia livrar o povo daquele juízo. Ele vai dizer assim, olha, faz os meus pés como das servas. Por quê? Porque no dia que essas tropas invadisse, ele queria sair correndo. Você está pensando, não, Deus encheu o profeta de autoridade e com uma palavra ele matou dez mil, com outra palavra não, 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 não. Ele falou, faz os meus pés como o da serva, porque o dia que eu vi as tropas entrando, eu saio correndo. Eu, oh, você acha que eu vou ficar aqui esperando, sendo que Deus já disse que vai matar o povo? Eu vou sair correndo daqui, porque quê? Porque ele tinha certeza que Deus daria livramento para ele, mesmo que Deus não desse livramento para toda essa nação que estava corrompida. Ele tinha certeza, e aí ele está dizendo: por quê? O justo viverá da fé, mas aqui é, é justo, aqui o viver é viver mesmo, é continuar vivo, literalmente, não é ter uma vida cristã vivendo na fé, não, é escapar vivo. E o que, que ele está dizendo, Senhor? Nesse dia, o Senhor Deus é a minha força e fará os meus pés como das servas, eu vou sair correndo. E Deus vai me salvar na hora que eu sair correndo. Percebam isso. Percebam que é um meio de Ele fazer alguma coisa e Deus o ajudar a fazer algo. Então o descanso não é ficar parado. O descanso não é fazer nada. O descanso não é dizer assim: Senhor, cobre a minha vida com, com um muro de fogo para que as flechas não me atinjam nada disso, o descanso é dizer assim, Senhor eu vou sair correndo, o Senhor vai me dar força, eu vou correr tanto que ninguém vai conseguir me pegar, é isso que ele está dizendo, não é esse profeta ele é diferente, não é diferente? ele é fora da nossa realidade, daquilo que nós estamos acostumados, mas ele está dizendo assim, Senhor eu vou trabalhar eu vou me empenhar, eu vou me dedicar para que o Senhor me dê livramento, então aquele problema que ele estava vivendo agora mudou o foco então, na realidade, diante do problema, diante da adversidade, você busque direção de Deus, faça a sua parte para que Deus te dê livramento. Busque direção de Deus, trabalhe, se dedique, e Deus vai prover todas as coisas. Então, isso é o que nós percebemos: que você tem sua parte, eu tenho minha parte, mas o Senhor é a nossa força. Aleluia. E Ele nos fará andar altare, altaneiramente, andar com as nossas cabeças erguidas, diante daquilo que o Senhor fará. Agora nós estávamos no início do, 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 do livro, triste, de cabeça baixa. O Senhor vai agir e nós vamos levantar a cabeça e glorificar o nome do Senhor. Aleluia. E quem dera ao Senhor, faça isso conosco, meus irmãos. E quem dera a nós, por meio da fé que temos em Jesus Cristo, o Senhor ache aí na sua vida e na minha vida um meio para operar em nós. O meio para que eu possa dizer, ainda que a figueira não floresça, a alegria transbordando em meu coração, e as pessoas venham nos consolar e venham dizer: Deus sabe, sabe de todas as coisas, achando que você ainda está triste, mas você dê para Ele palavra de consolo, palavra de ânimo, e a pessoa diga: eu Vim consolar, saí consolado. O que é isso? A ação do Espírito Santo, meu irmão. Você e eu somos esse canal, somos essas pessoas, profetas e profetas de Deus, para encher as pessoas de alegria, para encher as vidas de, do Espírito Santo de Deus e para que a gente se mova e o Senhor seja a nossa força. Em nome de Jesus, que Deus hoje nos renove, que Deus hoje faça algo especial nas nossas vidas, que os problemas não nos parem, que os problemas não levem a nossa fé, mas que nós venhamos ter a capacidade de dizer: se o perigo está vindo, eu vou sair correndo, mas não vou morrer. É covarde sair correndo? Não. Ou é? Depende, né? Se for para salvar a nossa vida, é melhor que a gente corra. Então, meus irmãos, eu peço a Deus que Deus tenha misericórdia de cada um de nós e que, não importa a situação da sua vida, continue acreditando que Deus é capaz de intervir nas nossas necessidades, quaisquer que seja ela, Deus é capaz de intervir, quer seja na pequena, quer seja no impossível, quer seja naquilo que as pessoas já não acreditam, aquilo que a ciência já não acredita, que te desenganou, não importa. O nosso Deus, ele ainda tem poder para fazer o que ele quiser fazer.